A chuva caía como lâminas de gelo sobre a floresta de Eldridge, um manto cinzento que devorava o mundo em névoa e sombras. Elara apertava o xale poído contra os ombros, os pés afundando na lama do caminho que levava à sua cabana isolada. Aos 30 anos, ela carregava o peso de uma vida que parecia amaldiçoada. Viúva cedo, mãe solteira de uma filha de 7 anos, Lyra, que tossia nas noites frias por causa do ar úmido que se infiltrava pelas frestas das paredes de madeira. A vila de Thornwood, com suas casas de telhados tortos e fogueiras que mal aqueciam as almas, sussurrava sobre ela. A mulher que recusara o pretendente rico do moinho, preferindo a solidão a mais uma corrente. Elara não era bela no sentido que os homens da vila almejavam. Curvas generosas que o tempo e o trabalho haviam suavizado. Cabelos castanhos desgrenhados pela umidade. Olhos verdes que carregavam o verde das folhas mortas. Mas havia uma força quieta nela, forjada no fogo da perda. Seu marido, Thomas, morrera caçando lobos anos atrás, dilacerado por algo que os aldeões juravam ser mais que animal, um presságio do antigo pacto entre humanos e as criaturas das sombras. Desde então, Elara vivia à margem, colhendo ervas e leite de cabra para sobreviver, ignorando os olhares de pena e os rumores de que ela atraía a má sorte. Naquela tarde, o céu escurecia mais cedo, como se a própria noite conspirasse. Elara voltava da borda da floresta, o cesto vazio exceto por algumas raízes amargas. O vento uivava entre as árvores ancestrais, cujos troncos retorcidos pareciam garras estendidas para o céu. Foi então que ouviu, um gemido fraco, abafado pelo trovejar distante. Parou o coração acelerando. Lobos rondavam aquelas matas, mas o som era patético, quase infantil. Ajoelhou-se atrás de um carvalho caído, afastando as folhas encharcadas. Ali, encolhido na raiz exposta, jazia um filhote de lobo, pequeno, mal maior que um gato, com pelagem cinzenta salpicada de sangue seco. Uma ferida aberta rasgava seu flanco, e os olhos dourados, semicerrados, piscavam com uma inteligência que não pertencia a um animal comum. Ele tremia, não só de frio, mas de algo mais profundo, como se carregasse o peso de uma linhagem extinta. Pobre criatura, murmurou Elara, estendendo a mão devagar. O filhote ergueu a cabeça, farejando o ar, e, para sua surpresa, não rosnou. Em vez disso, lambeu seus dedos com uma língua áspera, os olhos fixos nos dela como se a reconhecesse. Algo se remexeu em seu peito, uma faísca de compaixão misturada a um medo antigo. Lembrava das histórias da avó, os lobos reais guardiões do clã ancestral, cujos descendentes carregavam o sangue da lua. Mas aquilo era lenda, contos para assustar crianças. Sem pensar 2 vezes, ela o envolveu em seu xale, ignorando o latejar da ferida que o filhote deixava em seu colo. A cabana ficava a meia milha, e a chuva agora era um dilúvio. Lyra a esperava, e Elara não podia se dar ao luxo de demorar. Carregando o fardo inesperado, ela correu pelo caminho, os galhos chicoteando seu rosto como dedos acusadores. Ao chegar, a porta rangeu ao se abrir, revelando o interior aconchegante mas precário, uma lareira crepitante, a mesa tosca com pão duro e queijo, e Lyra encolhida em uma manta, os olhos grandes e curiosos. — Mamãe, você demorou, exclamou a menina, pulando para abraçá-la. Mas parou ao ver o volume no xale. — O que é isso? Elara fechou a porta contra o vento, depondo o filhote com cuidado no chão de terra batida, perto do fogo. — Um lobo ferido, meu amor. Encontrei na floresta. Ele precisa de ajuda ou vai morrer. Lyra se aproximou fascinada, estendendo a mãozinha. O filhote piscou para ela, e um ronronar baixo escapou de sua garganta. Não um rosnado, mas algo reconfortante, como o de um gato selvagem buscando lar. Elara preparou um mingau ralo com as últimas gotas de leite, misturando ervas curativas que colhera. O filhote comeu vorazmente de uma tigela rasa, os olhos dourados nunca deixando os dela. Enquanto o alimentava, Elara sentiu um calor estranho se espalhando por seu corpo, como se o toque do animal despertasse memórias adormecidas. Lembrou de Thomas, de como ele a olhava com desejo e proteção antes que a floresta o levasse. Agora, sozinha,
Ela se sentia invisível, uma sombra em um mundo que valorizava força e linhagem. A noite caiu como um véu, e o filhote, exausto, enroscou-se aos pés de Lyra, que adormecera contando histórias de fadas lobas. Elara sentou-se à janela, observando a lua crescente filtrar pela névoa. Algo naqueles olhos dourados a inquietava, uma profundidade que ecoava suas próprias dores, o abandono do pai que a rejeitara por sua fraqueza, a vergonha de seu corpo marcado pelas gestações, o medo de que Lyra herdasse sua solidão. Por que salvar um animal selvagem? Talvez porque, em sua miséria, ela via um reflexo, ferido, sozinho, ansiando por aceitação. De repente o filhote se mexeu, um brilho prateado percorrendo sua pelagem. Elara congelou. Sob a luz da lareira, a ferida parecia se fechar mais rápido que o natural, e um sussurro ecoou em sua mente. Não palavras, mas uma sensação como um chamado ancestral. O ar ficou carregado, cheirando a terra úmida e sangue antigo. Ela piscou, atribuindo à fadiga, mas, no fundo, uma verdade se agitava. Aquele filhote não era comum. Ele carregava segredos de clãs esquecidos, de reis lupinos que outrora governaram as sombras de Eldred. Enquanto a chuva martelava o telhado, Elara deitou-se, o coração pesado de presságios. Não sabia que, ao alimentá-lo, havia iniciado um laço de sangue, um pacto invisível que despertaria poderes adormecidos, atraindo olhares de cortes góticas escondidas nas montanhas, onde alfas imortais tramavam pela sobrevivência de sua raça. E ela, a mãe rejeitada, seria o elo frágil que poderia salvá-los, ou destruí-los a todos. A manhã raiou pálida sobre Thornwood, o sol lutando para romper a cortina de névoa que envolvia a floresta como um sudário. Elara acordou com o crepitar da lareira moribunda e o peso de um sonho inquieto. Lobos prateados correndo por campos de neve eterna, uivando seu nome em uma língua esquecida. Sacudiu a cabeça, atribuindo a exaustão, e olhou para o chão. O filhote ainda dormia, enroscado ao lado de Lyra, a respiração ritmada como a de uma criança. A ferida em seu flanco havia se fechado durante a noite. Não uma casca frágil, mas uma pele nova, lisa como se nunca tivesse sido rasgada. Elara franziu a testa, tocando o local com os dedos. Impossível. Devia ser o fogo da lareira enganando seus olhos cansados. Mamãe, ele está melhor, Lyra sussurrou, acordando com um bocejo, os cachos loiros bagunçados caindo sobre o rosto sardento. Seus olhos azuis brilhavam de empolgação, um raro vislumbre de alegria em meio à rotina cinzenta. Vamos chamá-lo de Luno, como a lua que o trouxe até nós. Elara sorriu fracamente, levantando-se para reacender o fogo. O ar cheirava a fumaça úmida e ervas secas penduradas no teto baixo da cabana. Tudo bem, meu amor, mas ele é selvagem. Quando sarar, teremos que devolvê-lo à floresta. Lobos não pertencem a casas como a nossa. Enquanto preparavam um mingau de aveia com as últimas raízes, Elara observava o filhote. Luno, o nome ecoava em sua mente como um feitiço suave. Ele se espreguiçou, as patas esticando-se com uma graça felina, e ergueu os olhos dourados para ela. Havia algo neles agora, uma profundidade que a fazia pausar, o coração acelerando sem motivo aparente, como se ele a visse de verdade, além da fadiga e das rugas prematuras em sua testa. Tremendo, ela se virou para a panela, mas sentiu o toque úmido de um focinho em sua perna. Luno roçou contra ela, um ronronar baixo vibrando em seu peito, e uma onda de calor subiu por sua espinha. Não medo, mas algo mais primal, como o eco de um abraço há muito perdido. A vila os esperava, e Elara não podia se arriscar a mais fofocas. Vestiu Lyra com o casaco remendado e escondeu o filhote em uma cesta forrada de palha, cobrindo-o com um pano. Fique quieto, Luno, murmurou, sentindo-se tola por falar com um animal. Mas ele piscou, como se entendesse, e se aninhou sem protesto. O caminho para Thornwood serpenteava por trilhas lamacentas, flanqueadas por carvalhos ancestrais, cujos galhos se entrelaçavam como dedos ossudos. A névoa pairava baixa, carregando o cheiro de terra molhada e podridão outonal.
Elara carregava a cesta com cuidado, Lyra saltitando ao seu lado, tagarelando sobre como Luno seria seu guardião contra os monstros das histórias da avó. Ele me protegeu no sonho, mamãe. Uivou para afastar as sombras. Elara apertou a mão da filha, um aperto de preocupação. As histórias da avó eram mais que contos. Falavam do clã lobisomem real, exilado séculos atrás por um tratado rompido com os humanos. Reis alfas que caminhavam como homens sob a lua cheia, guardiões das montanhas geladas de Eldridge. Mas aquilo era folclore, invenção para explicar as neves eternas e os uivos que ecoavam nas noites de tempestade. Ainda assim, o peso da cesta parecia maior, como se carregasse não um filhote, mas um segredo vivo. Ao chegarem à vila, o burburinho habitual as recebeu. Carroças rangendo com fardos de lenha, mulheres curvadas sobre poços, homens no moinho murmurando sobre a colheita escassa. Mas os olhares se voltaram para Elara com uma intensidade nova. O ferreiro, Garrick, um homem corpulento com cicatrizes de queimaduras no braço, bloqueou seu caminho perto da praça central, onde uma estátua rachada de um antigo senhor feudal erguia-se como um guardião esquecido. Elara, ouvi que você andou pela borda da floresta ontem, sozinha, com a chuva caindo como o julgamento dos deuses. Seus olhos cinzentos a percorreram, pousando em suas curvas com uma fome mal disfarçada. Trouxe algo de volta? Algo que não devia? Ela ergueu o queixo, o coração martelando. Garrick sempre fora o pior. Pretendente rejeitado, agora vingativo, espalhando boatos de que ela era amaldiçoada, causa das pragas que assolavam as lavouras. Lyra se escondeu atrás de sua saia, e Elara sentiu Luno se mexer na cesta, um rosnado abafado escapando. Nada que te diga respeito, Garrick, apenas ervas para o inverno. Sua voz saiu firme, mas por dentro a velha vergonha queimava. O corpo que Thomas amara, agora marcado pelas estrias da maternidade, visto como fraqueza pelos homens da vila. Ela se sentia exposta, uma relíquia indesejada em um mundo que valorizava juventude e submissão. Garrick riu, um som gutural que ecoou pela praça. Ervas, ou algo mais selvagem. Os lobos estão inquietos este ano. Dizem que o último alfa desperta nas montanhas, buscando sangue para reviver o clã. Se você encontrou um filhote, melhor matá-lo antes que ele a marque como presa. As palavras acertaram como uma lâmina. Elara recuou, a mente girando com imagens do sonho. Uivos, sangue na neve. Lyra choramingou e Luno rosnou mais alto, o pano se mexendo. Antes que Garrick pudesse se aproximar, um vento súbito varreu a praça, carregando folhas mortas em um redemoinho. O ferreiro piscou distraído, e Elara aproveitou para se afastar, correndo para a cabana do curandeiro na periferia. Lá, a velha Mira, com seus cabelos brancos trançados como raízes, recebeu-as com um olhar penetrante. O que traz uma mãe como você aqui, Elara? E com tal urgência? Sem palavras, Elara abriu a cesta. Luno ergueu a cabeça, os olhos dourados fixos em Mira, que ofegou, recuando como se visse um fantasma. Pelos espíritos ancestrais. É um dos deles. O sangue real. Veja as marcas na pelagem, prateado sob o cinza, como veias de lua. A curandeira estendeu a mão trêmula, mas Luno a ignorou, voltando-se para Elara com um olhar suplicante. Ele escolheu você. O laço de sangue já se formou. Ao alimentá-lo, você o ligou à sua linhagem. Agora, o clã virá por ele. E por você. Elara sentiu o mundo inclinar. Linhagem? Ela, filha de um pai que a abandonara por ser fraca demais para o sangue nobre. O ar ficou espesso, cheirando a ozônio e algo metálico. Sangue. Luno lambeu sua mão novamente, e uma visão piscou em sua mente. Uma corte gótica nas montanhas, torres de gelo negro, onde alfas imortais tramavam sob luas eternas. Um rei lupino com olhos como os de Luno, ferido e sozinho, ansiando por redenção. Não pode ser, sussurrou Elara, o peito apertado de terror e uma faísca inexplicável de desejo. Pela primeira vez em anos, sentia-se vista, necessária. Mas o preço... Oh, o preço seria alto.
Rumores se espalhariam, Garrick atacaria e as sombras da floresta se aproximariam. Mira fechou a cesta, os olhos sombrios. Esconda-o bem. O tratado antigo proíbe humanos de interferir, mas o clã não perdoa. Ele é o último descendente. Elara, salve-o e desperte poderes que podem curar suas feridas. Ou destruí-las para sempre. De volta à cabana, com Lyra adormecida ao lado de Luno, Elara sentou-se à janela, a névoa se adensando como um presságio. O filhote roçou nela, e um calor sensual se espalhou por seu corpo, despertando desejos adormecidos, de proteção, de paixão, de pertencer a algo maior. Lá fora, um uivo distante ecoou chamando pelo perdido. O laço se apertava, e com ele, o destino de uma mãe rejeitada se entrelaçava ao de um rei ferido, em um dança de sangue e sombras que mal começara. A névoa da tarde se enrolava como serpentes ao redor da cabana de Elara, infiltrando-se pelas frestas como sussurros de segredos indesejados. O ar dentro estava carregado de tensão. O cheiro de ervas queimadas, misturando-se ao odor terroso de Luno, que agora se movia com uma vitalidade inquietante. A curandeira Mira havia partido ao meio-dia, deixando para trás um frasco de elixir amargo e um aviso que ecoava na mente de Elara como um uivo distante. O laço de sangue é irrevogável. Ele sente sua dor, e você, a dele. Mas o clã fareja o real a léguas de distância. Proteja-o, ou pereçam juntos. Elara observava o filhote pelo canto do olho enquanto preparava o jantar. Raízes cozidas e um pouco de carne salgada, o último pedaço guardado para dias ruins. Lyra brincava no chão, tecendo uma coroa de folhas secas para Luno, que aceitava os adornos com uma paciência quase humana, os olhos dourados piscando devagar. Mas havia algo mudado nele desde a visita à vila. Sua pelagem parecia mais prateada sob a luz fraca da lareira, e ocasionalmente um tremor percorria seu corpo como se lutasse contra uma transformação interna. Elara sentia o puxão do laço em seu peito, uma corda invisível que a ligava a ele, transmitindo flashes de imagens, florestas nevadas, tronos de osso e gelo, um homem alto com cicatrizes que ecoavam as dela, ansiando por toque. Mamãe, por que Luno me olha assim? Perguntou Lyra, inclinando a cabeça, os dedinhos traçando as orelhas pontudas do filhote. Como se soubesse meus segredos. Elara forçou um sorriso, ajoelhando-se ao lado da filha. Seu coração doía com a inocência de Lyra, que via apenas um companheiro de brincadeiras, não o portador de uma maldição ancestral. Animais sentem as coisas, meu amor. Ele sabe que você é bondosa. Mas por dentro, a dúvida roía. E se o clã viesse? As lendas falavam de alfas que arrastavam humanos para as montanhas, transformando-os em servos ou algo pior, em trocas de sangue que apagavam a humanidade. Ela, com seu corpo marcado pelas estrias da maternidade e a solidão que a fazia se sentir indigna, seria uma presa fácil para tais horrores. O sol poente tingia o céu de um roxo sangrento, quando um batida forte ecoou na porta. Elara congelou, a colher caindo na panela com um clangor. Luno ergueu as orelhas, um rosnado baixo vibrando em sua garganta, e Lyra se escondeu atrás dela, os olhos arregalados. Elara, abra, mulher! A voz de Garrick trovejou do lado de fora, acompanhada pelo som de botas pesadas na lama. A vila inteira sabe do seu achado. Mira não guarda segredos por muito tempo. O pânico subiu pela espinha de Elara como uma febre. Ela escondeu Luno na cesta sob a mesa, cobrindo-o com um cobertor, e sussurrou para Lyra. Fique quieta, finja que dorme. Abriu a porta apenas uma fresta, o vento frio chicoteando seu rosto. Garrick estava lá, flanqueado por 2 homens da vila, o padeiro magro e o caçador de olhos evasivos, tochas crepitando em suas mãos, iluminando rostos endurecidos pela desconfiança. O que você quer, Garrick? Perguntou ela, a voz firme, apesar do tremor nas mãos. Seu corpo se encolhia instintivamente, recordando as noites em que ele a pressionara com propostas grosseiras, chamando-a de viúva gasta, que precisava de um homem para domar suas curvas rebeldes. Ele empurrou a porta,
forçando entrada, o cheiro de cerveja azeda emanando dele. Ouvi da velha bruxa. Você tem um filhote de lobo real na sua cabana. O último do clã maldito. Os aldeões temem pragas, Elara. Se o alfa desperta, ele trará a fúria das montanhas para cá. Nevascas que congelam as colheitas, uivos que enlouquecem os rebanhos. Entregue-o ou queimaremos isso tudo. Lyra soluçou baixinho do canto, e Luno rosnou mais alto, o som ecoando como um trovão abafado. Elara se plantou entre eles e a mesa, os punhos cerrados. Pela primeira vez, a vergonha de sua fraqueza se transformava em fúria. Não por si, mas por sua filha, por aquele serzinho que a olhava com confiança absoluta. Ele é só um animal ferido. Vocês vêm aqui armados como bandidos aterrorizando uma viúva e sua criança? Saiam antes que eu chame o conselho da vila. Garrick riu, aproximando-se, sua mão grossa estendendo-se para agarrar seu braço. Conselho, eles me apoiam. Você é a amaldiçoada, Elara. Seu marido morreu por caçar lobos, e agora você os acolhe. Talvez você seja uma delas, uma loba disfarçada, com esse corpo que grita por selvageria. Seus olhos percorreram suas formas, uma mistura de desejo e desprezo que a fez corar de raiva e humilhação. Anos de olhares como aquele a haviam feito se esconder em xales largos, odiando as curvas que Thomas chamara de terras férteis de amor. Mas antes que ele a tocasse, Luno irrompeu da cesta em um borrão de pelagem e garras. Não era mais um filhote fraco. Seu corpo se esticou, crescendo em segundos, os músculos ondulando sob a pele prateada. Um brilho lunar envolveu o ar, e por um instante, Elara viu, não o lobo, mas o homem por trás, alto, de ombros largos, com cabelos negros como a noite e olhos dourados cheios de uma dor antiga. Ele rosnou, as presas à mostra, e Garrick recuou, tropeçando na soleira, os companheiros congelados em terror. Monstro! Gritou o ferreiro erguendo a tocha, mas Luno, ou o que quer que ele fosse, saltou derrubando-o no chão lamacento. Não atacou, apenas pairou sobre ele, os olhos flamejantes transmitindo uma ameaça primal que fez Garrick urinar nas calças, o fedor se misturando à chuva que recomeçava. Vão embora! Berrou Elara, a voz rouca de adrenalina. E digam à vila, toquem em nós e o clã real os encontrará primeiro. Os homens fugiram aos tropeções, as tochas caindo na lama, e Elara fechou a porta, trancando-a com mãos trêmulas. Lyra correu para ela, abraçando suas pernas enquanto Luno voltava à forma de filhote, exausto, encolhendo-se a seus pés. Mas o laço pulsava agora, mais forte, enviando ondas de calor através de seu corpo. Não só proteção, mas um desejo cru, como se o toque dele despertasse partes adormecidas dela, anseios por ser desejada, não como relíquia, mas como rainha. Ele me salvou, mamãe, sussurrou Lyra, tocando o filhote com reverência. Como um herói das histórias. Elara ajoelhou-se, puxando ambos para um abraço, lágrimas quentes escorrendo por seu rosto. Pela primeira vez, sentia uma faísca de poder em si. Não a força bruta dos alfas, mas a resiliência de uma mãe que escolhera o amor sobre o medo. No entanto, o uivo distante das montanhas respondia, mais próximo, como se o clã sentisse o despertar. Garrick espalharia o pânico, e logo sombras viriam. Emissários imortais, talvez, ou pior, rivais que cobiçavam o sangue real para seus próprios tronos góticos. Enquanto a chuva martelava o telhado, Elara deitou Lyra na cama, cantando uma canção antiga sobre luas e amantes proibidos. Luno se aninhou ao seu lado, e ela sentiu o calor dele se espalhando, curando as rachaduras em sua alma. Mas no escuro, o dilema a consumia. Abraçar esse destino significava arriscar tudo. Sua humanidade, sua filha, o frágil senso de si. Ainda assim, nos olhos dourados que a fitavam, via um reflexo. Um rei ferido, ansiando por aceitação. E uma mulher que talvez pudesse ser sua salvação. O laço de sangue os unia, tecendo um caminho de sombras e paixão que os levaria às profundezas de Eldred, onde cortes eternas esperavam, e amores impossíveis floresciam em meio ao gelo. A lua cheia pairava como um olho acusador sobre a floresta de Eldred,
banhando a cabana de Elara em um brilho prateado que se infiltrava pelas janelas embaçadas. A chuva havia cessado, deixando para trás um silêncio opressivo, quebrado apenas pelo crepitar ocasional da lareira e pelo ronco suave de Lyra, enroscada em sua manta. Elara não dormia. Sentada na beira da cama, ela traçava os contornos da cicatriz em seu braço. Uma marca de infância, quando seu pai a arrastara pela cabana em fúria, gritando que ela era fraca, indigna do sangue que corria em suas veias. Agora, aquele toque fantasmagórico parecia pulsar em sincronia com o laço que a unia a Luno, o filhote que dormia aos pés da filha, sua pelagem reluzindo como prata líquida. O calor dele se espalhava por ela como um veneno doce, infiltrando-se em suas veias e despertando sensações há muito adormecidas. Não era apenas proteção. Era um anseio primal, uma fome que fazia seu corpo formigar. As curvas que ela tanto desprezava agora sensíveis ao ar frio. Em flashes breves, via-o não como animal, mas como homem. Alto, de músculos esculpidos pela selvageria das montanhas, com olhos dourados que a devoravam com uma intensidade que a deixava sem fôlego. "Pare com isso", sussurrou para si mesma, apertando os olhos. Ela era uma viúva comum, marcada pela perda e pela rejeição, não uma rainha para um alfa lendário. Mas o laço sussurrava mentiras reconfortantes, prometendo aceitação, um lugar onde sua força quieta seria reverenciada, não ridicularizada. Um uivo ecoou das profundezas da floresta, longo e melancólico, como um lamento por um rei perdido. Luno ergueu a cabeça, os olhos se abrindo em um brilho feroz, e Elara sentiu o puxão no peito, uma dor compartilhada, visões de batalhas antigas inundando sua mente. Clãs lupinos dilacerados por traições humanas, tratados rompidos em salas góticas de pedra negra, onde o sangue selava pactos eternos. Ela ofegou, pressionando a mão no coração, e Luno se arrastou até ela, roçando o focinho em sua perna nua sob a saia. O toque enviou uma onda de calor para baixo, um desejo cru que a fez corar, as coxas se apertando instintivamente. "O que você é para mim?", murmurou, afagando sua cabeça. Ele ronronou, lambendo sua mão, e por um instante, uma voz ecoou em sua mente, grave, rouca como o vento nas montanhas geladas. Sua salvação. E minha. O amanhecer raiou cinzento, a névoa se enrolando como véus fúnebres ao redor da cabana. Elara preparou o café da manhã com mãos trêmulas, o mingau fumegante servido em tigelas lascadas. Lyra devorava o dela com empolgação, alheia ao peso que pairava no ar. "Luno vai crescer e nos proteger de todos, mamãe. Como o alfa das histórias da vovó que amava uma humana, e construiu um castelo de gelo para ela." Elara sorriu fracamente, mas o coração se apertou. As histórias da avó não eram contos inocentes. Falavam de maldições, de amores que terminavam em sangue e exílio, de mulheres transformadas em lobas para sobreviver à fúria dos clãs rivais. "Não conte com isso, meu amor", disse ela, limpando o queixo da filha. "Hoje ficamos dentro. A vila está agitada, e Garrick. Ele não vai parar." Lyra franziu a testa, mas obedeceu, voltando a brincar com Luno, que agora se movia com uma agilidade que beirava o sobrenatural, saltando sobre as vigas baixas como se testasse seus limites. Elara observava, o laço transmitindo fragmentos de sua essência. Solidão de séculos, o fardo de ser o último descendente, um rei ferido que se escondera em forma de filhote para escapar de caçadores do clã inimigo. Lágrimas quentes brotaram em seus olhos. Como ele a via. Uma mãe rejeitada, com estrias que contavam histórias de amor e perda, um corpo que a vila chamava de gasta, mas que Thomas tocara com reverência. Pela primeira vez, sentia um vislumbre de valor, não pela beleza fugaz, mas pela compaixão que o salvara. O meio-dia trouxe o som de cascos na trilha lamacenta. Elara espiou pela janela, o estômago revirando. Não era Garrick, mas um estranho. Um homem montado em um cavalo negro como a meia-noite, envolto em um manto de pele de lobo, bordado com runas prateadas que brilhavam como veias de lua. Seu rosto era angular,
marcado por cicatrizes que pareciam garras, e olhos cinzentos frios varriam a cabana como um predador farejando presa. Ele desmontou com graça felina, batendo na porta com um punho enluvado. "Abra, guardiã do sangue real", disse ele, a voz um rosnado baixo que atravessou a madeira. "Eu sou Thorn, emissário do clã das sombras eternas. O uivo nos chamou. O último alfa desperta e você o esconde." Elara congelou, Luno rosnando ao seu lado, o corpo se eriçando como se preparasse para a batalha. Lyra se escondeu atrás da mesa, os olhos arregalados de medo. Com o coração martelando, Elara abriu a porta apenas o suficiente para encará-lo, bloqueando a entrada. O ar cheirava a neve distante e sangue antigo, e o laço pulsava, alertando-a. Ele não era aliado, mas um rival, cobiçando o sangue de Luno para usurpar o trono perdido nas montanhas de Eldridge. "Não sei do que fala", mentiu ela, a voz firme apesar do tremor. "Aqui só há uma mãe e sua filha. Vá embora antes que eu grite pela vila." Thorn riu, um som seco como ossos rangendo, inclinando-se para farejar o ar. Seus olhos se fixaram nela, percorrendo seu corpo com uma avaliação fria que a fez se sentir exposta, vulnerável. Fraca aos olhos humanos, mas forte no laço, pensou ela, endireitando os ombros. "O tratado antigo proíbe mentiras, humana. O filhote é nosso por direito de sangue. Entregue-o e pouparemos sua prole. Recuse, e o clã virá como uma nevasca." Congelando Thornwood em penitência. Luno saltou para a frente, crescendo ligeiramente, as presas à mostra em um rosnado que ecoou como um trovão. Thorn recuou um passo, surpresa cruzando seu rosto marcado. Ele a escolheu? Uma plebeia marcada pela rejeição? Seus lábios se curvaram em desdém. O alfa real merece uma loba de linhagem, não uma relíquia humana com feridas que fedem a fraqueza. Mas o laço, a ele a corrompe. Sinta-o, o desejo que queima, a transformação que clama por seu toque. As palavras acertaram como uma lâmina, reabrindo as cicatrizes de Elara, o pai que a abandonara, os olhares de Garrick que a reduziam a carne descartável. Mas o laço rebateu, enchendo-a de uma fúria protetora, misturada a um calor sensual que a fez corar. Ela viu flashes. Thorn traindo o clã por poder, matando a família de Luno em uma corte gótica de torres congeladas, onde espelhos de gelo revelavam almas corrompidas. "Saia!" gritou ela, empurrando a porta. "Ele não é de vocês. É meu agora, pelo sangue que compartilhei." Thorn hesitou, os olhos cinzentos flamejando com raiva, mas um uivo distante das montanhas o fez pausar. "Isso não acaba aqui, guardiã. O clã sente o despertar. Seu alfa ansiará por você como fêmea, mas eu o tomarei primeiro." Ele montou galopando para a floresta, deixando poeira e promessas de violência no ar. Elara trancou a porta, deslizando para o chão, o corpo tremendo. Lyra correu para ela, abraçando-a com força, enquanto Luno se aninhou em seu colo, lambendo as lágrimas de seu rosto. O toque dele acalmou o pânico, mas avivou o fogo. Uma visão mais clara agora, de um homem nu sob a lua, estendendo a mão para ela em uma câmara de gelo negro, prometendo um amor que curaria suas inseguranças, transformando-a em algo mais. "Eu o protegerei", jurou ela, beijando a testa de Lyra. Mas o dilema a consumia. Abraçar o laço significava arriscar a humanidade, atrair guerras antigas para sua porta. Ainda assim, no calor compartilhado sentia um crescimento, de vítima para guardiã, de rejeitada para escolhida. Fora da cabana, a névoa se adensava, carregando o cheiro de tempestades vindouras, e uivos respondiam ao chamado, tecendo o destino de uma mãe e um rei em uma tapeçaria de sangue. Paixão e redenção nas sombras de Eldridge. A noite se arrastava como uma sombra relutante sobre a cabana de Elara, o luar filtrando-se pelas frestas como dedos prateados que traçavam segredos nas paredes de madeira envelhecida. O ar estava pesado, impregnado do cheiro de terra úmida e do eco distante de uivos que pareciam ecoar não só na floresta, mas em seu próprio sangue. Elara permanecia sentada no chão frio, o corpo ainda trêmulo da confrontação com Thorn,
enquanto Lyra dormia inquieta em seus braços, o rostinho pálido marcado por linhas de preocupação prematura. Luno, o filhote que agora carregava o peso de um destino ancestral, pressionava-se contra sua perna, seu calor pulsando como um coração compartilhado, enviando ondas de conforto misturadas a um desejo que a fazia corar no escuro. Ela afagou sua pelagem, sentindo os músculos tensos sob a pele macia, e uma visão invadiu sua mente sem aviso. Não fragmentos, mas uma cena vívida, como se o laço de sangue abrisse uma porta para memórias alheias. Viu um castelo gótico encravado nas montanhas de Eldridge, torres de gelo negro erguendo-se contra um céu perpetuamente nublado, salões onde espelhos de cristal revelavam não rostos, mas almas nuas, cicatrizes de traições, desejos reprimidos, o vazio de um trono vazio. Ali um homem, o homem por trás de Luno, andava de um lado para o outro, nu, exceto por uma capa de peles esfarrapadas, os cabelos negros caindo sobre ombros marcados por garras antigas. Seus olhos dourados, idênticos aos do filhote, ardiam com uma fúria contida, e ele murmurava para si mesmo: "Ela me encontrou." A guardiã que o destino teceu do nada. O desejo nele era palpável, um anseio por toque que espelhava o dela, prometendo curar as feridas que o mundo lhe infligira. O abandono do pai, a morte de Thomas, a vergonha de um corpo que a vila via como defeito, mas que ele ansiava como santuário. Elara piscou, afastando a visão com um suspiro rouco, o peito arfando. "Você é real", sussurrou para Luno, que ergueu a cabeça, lambendo seus dedos com uma urgência que enviou faíscas de calor por sua espinha. O laço se apertava, tecendo não só proteção, mas uma intimidade proibida, como se o alfa dentro dele a reivindicasse em silêncio. Ela se sentia dividida. Parte dela ansiava por essa conexão, pelo poder de ser desejada não como relíquia, mas como igual. A outra temia a perda de sua humanidade, de Lyra, da vida simples que, apesar da miséria, era sua. O amanhecer surgiu tímido, um véu de névoa cinzenta que envolvia a floresta como um sudário. Elara preparou uma infusão de ervas para acalmar os nervos, o vapor subindo em espirais que dançavam ao redor do teto baixo. Lyra acordou tossindo levemente, os olhos azuis inchados de sono, e correu para abraçar Luno. "Ele sonhou comigo, mamãe. Corríamos juntos nas montanhas, e ele me carregava nas costas como um cavalo prateado." A inocência da menina partia o coração de Elara, que sorriu forçado, servindo o chá em canecas rachadas. "Sonhos são só isso, meu amor. Hoje ajudamos na cabana. Ninguém sai." Mas o isolamento era ilusão. Ao meio-dia, o som de vozes agitadas rompeu o silêncio. Uma multidão da vila se aproximava pela trilha, liderada por Garrick, cujo rugido ecoava como um trovão. "Elara, saia, bruxa!" Seu monstro chamou às sombras, e agora a nevasca vem cedo. Elara espiou pela janela, o estômago revirando. Dezenas de aldeões, armados com forcados e tochas, formavam um semicírculo ameaçador, o ar carregado de medo e fúria. A névoa se adensava, trazendo um frio anormal, como se as montanhas de Eldridge estendessem seus dedos gelados para Thornwood. Luno rosnou baixo, seu corpo tremendo, e Elara o escondeu sob a cama sussurrando: "Fique quieto, por favor. Proteja Lyra." A menina se encolheu no canto, as mãozinhas tapando os ouvidos enquanto Elara abria a porta, enfrentando o vento cortante. Garrick avançou, o rosto vermelho de raiva e cerveja, flanqueado por Mira, que parecia relutante, os olhos brancos cheios de culpa. Thorne passou pela vila ao amanhecer, cuspiu o ferreiro. "Falou de clãs imortais, de um alfa que você roubou. A nevasca já chega, olhem o céu. Você nos amaldiçoou, viúva gasta, com suas curvas de loba e sua prole bastarda." As palavras cortaram fundo, reabrindo as inseguranças de Elara. O corpo que Thomas amara agora era arma contra ela, as estrias como marcas de uma maldição. Mas o laço pulsou, enchendo-a de uma força nova, e ela ergueu o queixo. "Vocês vêm aqui por medo, não por justiça. Luno é inocente, como minha filha. Se o clã vem, é por causa de sua ganância, Garrick.
Você que me caça como presa desde que Thomas morreu. A multidão murmurou dividida. Mira interveio. A voz trêmula. Parem! O tratado antigo fala de laços de sangue. Elara o salvou. Matá-la quebra o equilíbrio. As montanhas nos punirão a todos. Garrick ignorou, empurrando Elara para o lado e invadindo a cabana, os olhos varrendo o interior precário. Onde está a besta? Lyra gritou. E Luno irrompeu debaixo da cama em um turbilhão de pelagem prateada. Desta vez, a transformação foi parcial. Seu corpo cresceu, patas se alongando em membros humanoides por um instante, revelando traços de um homem, o contorno de um maxilar forte, presas que brilhavam como lâminas. Ele rosnou, um som que ecoou como o rugido de uma avalanche, e Garrick recuou, tropeçando em uma cadeira. A multidão ofegou, alguns fugindo, outros congelados em terror enquanto flocos de neve prematura caíam do céu, o ar ficando cortante como navalhas. Monstro real, berrou Garrick, erguendo um forcado. Mas Luno saltou, não para atacar, mas para se posicionar entre ele e Elara, os olhos dourados flamejando com uma inteligência antiga. O laço explodiu em visões para Elara. O alfa completo, nu e ferido, estendendo a mão em uma câmara de gelo, sussurrando. Venha para mim, minha guardiã. Seu toque me cura. E o meu, você. O desejo a invadiu como uma febre, suas coxas se apertando, o corpo respondendo com um calor úmido que a envergonhava e excitava. Ela se adiantou, tocando o ombro de Luno, e sentiu o poder fluir, uma magia sutil, ligada ao sangue, curando uma ferida antiga em seu próprio braço, a cicatriz do pai se apagando como névoa ao sol. Chega! Gritou ela, a voz amplificada pelo laço, ecoando como um comando alfa. Vão embora ou o clã os reivindicará como tributos. Garrick hesitou, o forcado tremendo, mas Mira puxou seu braço murmurando sobre maldições. A multidão recuou, dispersando-se na nevasca que agora uivava, deixando Elara ofegante na porta. Luno voltou à forma de filhote, exausto, e ela o carregou para dentro, trancando a porta contra o caos. Lyra correu para eles, abraçando-os com força. Você foi corajosa, mamãe, como uma rainha loba. Elara riu fracamente, lágrimas escorrendo, mas o triunfo era amargo. O laço a fortalecia, curando suas inseguranças. Pela primeira vez, via seu corpo como força, não fraqueza, as curvas como símbolo de vida dada. Mas o preço se aproximava. Uivos múltiplos agora respondiam das montanhas, não só de Thorn, mas de aliados leais ao Alfa, e rivais sedentos por seu sangue. Visões piscavam, uma corte despertando, rituais de transformação onde sangue selava pactos, e ela, no centro, escolhendo entre mortalidade e imortalidade, entre amor proibido e destruição. Enquanto a nevasca rugia fora, Elara deitou Lyra, cantando uma melodia antiga de amantes lupinos. Luno se aninhou em seu colo, o calor dele despertando um anseio profundo, um desejo de se render ao que viria. O dilema a consumia, proteger sua humanidade ou abraçar o monstro dentro de si, tornando-se a rainha que o Alfa precisava. Na escuridão, o laço sussurrava promessas de redenção, mas também de sacrifício, tecendo o caminho para as profundezas geladas de Eldred, onde o confronto final esperava em meio a sangue, paixão e o despertar de poderes ancestrais. A nevasca rugia como uma fera libertada das entranhas das montanhas de Eldred, flocos de gelo chicoteando as paredes da cabana como garras invisíveis. O mundo lá fora se dissolvia em um caos branco, o vento uivando promessas de julgamento ancestral, enquanto dentro o ar pairava denso e carregado de expectativa. Elara apertava Lyra contra o peito, o corpinho da filha tremendo não só pelo frio que se infiltrava pelas frestas, mas pelo terror que os olhos azuis refletiam. Luno, o filhote que agora pulsava com uma energia selvagem, roçava-se contra as pernas dela, seu ronronar baixo vibrando como um escudo contra a escuridão iminente. O laço de sangue os unia como fios de uma teia invisível, transmitindo não só medo, mas uma determinação feroz, a dela forjada na maternidade, a dele ecoando séculos de linhagem real.
Mamãe, as sombras vêm, sussurrou Lyra, os dedinhos agarrando o xale puído de Elara. Como nos sonhos ruins. Elara beijou a testa da menina, o coração martelando um ritmo de guerra. Eu as afasto, meu amor, prometo. Mas as palavras soavam frágeis contra o trovejar distante, como se as montanhas vomitassem seu ventre gelado sobre Thornwood. Visões piscavam em sua mente, guiadas pelo laço. Uma corte gótica despertando nas profundezas de Eldridge, torres de obsidiana cravejadas de cristais que capturavam memórias de batalhas passadas, onde alfas imortais selavam pactos com sangue, traçando runas que amaldiçoavam traidores. No centro, o alfa, Luno em sua forma verdadeira, erguia-se nu e imponente, os músculos marcados por cicatrizes que contavam histórias de exílio e perda, seus olhos dourados buscando-a como um farol em meio à névoa. O barulho de cascos e rosnados cortou a noite, aproximando-se como uma horda espectral. Elara espiou pela janela embaçada, o fôlego embotando o vidro. Figuras emergiam da nevasca. Lobos gigantes, pelagens prateadas eriçadas contra o vendaval, flanqueando cavaleiros envoltos em mantos de pele, bordados com símbolos lunares. À frente, Thorne cavalgava, seu rosto angular distorcido em um esgar de triunfo, mas atrás dele, sombras mais nobres se moviam. Aliados leais ao clã real, atraídos pelo uivo de seu rei desperto. O ar cheirava a sangue e ozônio, como se a magia ancestral rasgasse o véu entre mundos. A porta tremeu com uma batida violenta e Thorne irrompeu, neve derretendo em poças aos seus pés. Seus olhos cinzentos flamejavam com ambição, as presas à mostra em um sorriso predatório. Atrás, meia dúzia de lobos humanos rosnava, seus corpos semi-transformados ondulando entre formas bestiais e humanoides, garras cravando-se na madeira podre. O laço os traiu, guardiã, trovejou ele, avançando com passos que ecoavam como trovões. O alfa sente você, sua fraqueza humana, suas curvas marcadas pela mortalidade. Mas eu o reivindico. Seu sangue real me coroará nas torres de gelo negro, onde espelhos revelam a verdade. Você é indigna, uma plebeia que o enfraquece. Elara recuou, empurrando Lyra para trás da mesa, o corpo formigando com o laço que agora ardia como fogo líquido em suas veias. A vergonha antiga, o pai que a chamara de fraca, Garrick que a reduzira a carne descartável, se erguia como uma muralha, mas o toque fantasma de Luno a derrubava, substituindo-a por uma sensualidade avassaladora. Ela via flashes dele, nu em uma câmara ritual, estendendo a mão ensanguentada, o desejo em seus olhos prometendo não dominação, mas união, curando suas inseguranças com toques que transformariam estrias em runas de poder. Saia daqui, cuspiu ela, a voz rouca de fúria e anseio misturados. Ele me escolheu, não você, traidor. Thorne riu, um som gutural que ecoou pela cabana e estendeu a mão, invocando uma magia sutil, veias de gelo negro rastejando pelo chão como raízes de uma maldição antiga. O tratado rompido séculos atrás nos deu direito ao último descendente. Seu laço é uma ilusão, humana. Sinta-o quebrar. Os lobos rivais avançaram, rosnando, mas Luno saltou do esconderijo em um borrão prateado. Seu corpo se contorceu, crescendo em uma transformação plena sob o luar que vazava pela janela. Ossos estalando, pelagem se retraindo para revelar pele bronzeada, músculos esculpidos pela eternidade. O alfa emergiu, alto, de ombros largos como montanhas, cabelos negros caindo em ondas selvagens, olhos dourados fixos em Elara com uma intensidade que a fez ofegar. Nu e vulnerável, ele era o rei ferido das visões, cicatrizes traçando um mapa de dor que espelhava as dela. Elias, murmurou Thorne recuando, mas seus aliados atacaram, garras e presas cortando o ar. Elias rosnou, um som que abalou as paredes, e colidiu com eles em uma dança brutal de sangue e neve. Garras rasgavam carne imortal, uivos se misturando ao vendaval, enquanto o laço pulsava entre Elara e o alfa, transmitindo sua fúria protetora, seu desejo de reivindicá-la como igual. Ela sentiu o poder fluir, uma força ancestral despertando em seu sangue,
curando não só feridas físicas, mas as profundas, o abandono, a rejeição, transformando-a de vítima em guerreira. Lyra gritou quando um lobo rival se aproximou, mas Elara agiu por instinto, tocando o braço de Elias em meio ao caos. O laço explodiu em uma barganha de sangue. Gotas vermelhas pingando de um arranhão em sua mão se misturaram às dele, selando um pacto ritual. Magia sutil irrompeu, veias prateadas traçando sua pele, e ela sentiu o despertar. Não uma transformação bestial, mas uma elevação, sua força quieta amplificada. O corpo que odiara agora pulsando com vitalidade sensual, curvas que o Alfa devorava com os olhos em meio à batalha. Ele as derrubou Thorne com um golpe final, as presas cravando-se em seu ombro, forçando-o a recuar para a nevasca com rosnados de derrota. Os rivais fugiram, uivos de rendição ecoando nas montanhas, enquanto aliados leais do clã real emergiam das sombras, inclinando-se perante seu rei. Elias se virou para Elara, ofegante, o peito arfando, e estendeu a mão ensanguentada. Você me salvou, guardiã. Seu laço me curou. Da solidão, da maldição do último. Venha para Eldred, para as cortes eternas. Seja minha rainha, não como humana frágil, mas como igual. Seu amor me redime, e o meu, você. Elara hesitou, olhando para Lyra, que observava boquiaberta, os olhos brilhando de admiração. O dilema a rasgava. A vila, a mortalidade, o medo de monstros internos. Mas no toque de Elias, sentiu aceitação. Seu corpo, marcado pela vida, era templo para ele. Sua força, o escudo que o clã precisava. Lágrimas quentes escorreram enquanto ela entrelaçava os dedos nos dele, o laço selando o destino. Eu vou. Por ela. Por nós. Mas não como prisioneira. Como parceira. A nevasca amainou ao amanhecer, revelando um caminho prateado para as montanhas. Elias vestiu uma capa de peles, carregando Lyra em seus ombros com gentileza surpreendente, enquanto Elara caminhava ao seu lado, o braço entrelaçado ao dele. A vila de Thornwood ficava para trás, envolta em névoa, os rumores de Garrick silenciados pela fúria das sombras. Nas profundezas de Eldred, cortes góticas os esperavam. Rituais de transformação onde sangue e memória teciam pactos, espelhos revelando almas curadas, fortalezas de gelo refletindo não solidão, mas união. Elara, a mãe rejeitada, tornara-se a rainha do clã real, seu amor proibido florescendo em meio ao gelo eterno. Uma história de poder, aceitação e redenção, onde monstros se humanizavam pelo toque de uma mulher comum e feridas ancestrais cicatrizavam no calor de um laço inquebrável.